Fala galera, hoje o vídeo é diferente, é especial. Talvez o áudio não fique tão bom porque eu estou gravando direto no celular, então não tem microfone, não tem nada, é realmente a captura do celular. Mas por que que hoje eu estou com essa gravação mais livre? Para mostrar para vocês oficialmente o novo Nerd All Stars, o Nerd All Stars 2024, o Nerd All Stars definitivo, chame como quiser, o remake do Nerd All Stars. E ficou pronto essa semana. Tem muita coisa para mostrar, tem muita coisa que tava encaixotada e que agora tá exposta. Toda a minha coleção tá aqui. Para não falar que toda, tem duas coleçõezinhas de mangá que não estão expostas porque não coube. Eu vou mostrar para vocês. E aí vocês não vão ficar me vendo, vocês vão ficar vendo as coisas que tem no escritório, que tem no estúdio do Nerd All Stars, tá bom? Então vamos lá. Eu sei que o que vocês querem ver tá ali, não só ali, mas aqui também. Mas eu quero dar uma passada geral por aqui, porque o estúdio, o Nerd All Stars, não se resume só aos pontos de gravação, que tem um ponto de gravação aqui, que é o que vocês já estão vendo atualmente no canal, e tem um segundo ponto de gravação aqui, que vocês ainda não conhecem, e quem sabe futuramente um terceiro ponto de gravação. Mas aqui é o seguinte: essa é a entrada do estúdio. E logo na entrada tem um cafezinho, obviamente, com uma água para estar sempre hidratado, né? Para gravar os vídeos. E como eu tenho muito problema para sair de casa, para ir para uma academia ou qualquer coisa do tipo, eu basicamente fiz uma mini academia em casa. Então, tem um banco, alguns pesinhos, duas barras com mais uma que está ali atrás que vira uma barra maior. Então, assim, eu consigo fazer alguns exercícios aqui e pelo menos ajuda em alguma coisa, né? Eu preciso pegar um pouco mais firme nisso, mas é uma boa solução que eu consegui encontrar. Esse sofá, quem acompanha o Nerd All Stars há muito tempo, quando eu morava num apartamentozinho e o Nerd All Stars era bem minúsculo e eu fazia lives na Twitch, esse sofá ficava na sala e vocês viam esse sofá quando eu fazia stories ou coisas do tipo. Então agora vocês vão voltar a ver esse sofá, porque ele tá dentro do Nerd All Stars. Ele faz parte. Por que que ele tá aqui? Porque aqui é onde acontece o Jogando a História, onde eu gravo os gameplays, os jogos. Então tem a TVzinha aqui, tem os três consoles atuais, né? Switch, Xbox, Series X e o PlayStation 5, e alguns jogos. Só que a grande maioria dos jogos hoje em dia é tudo digital, né? Então assim, tem muito pouco jogo, por exemplo, de PlayStation 5, só tem um. Mas digital tem um monte. Então fica difícil mostrar a coleção de jogos, esse tipo de coisa. Eu já cheguei a mostrar essa coleção em alguns outros momentos do canal. Basicamente não chegou a mudar muita coisa, porque, como eu falei, a maioria é digital. Mas eu tenho a minha coleção de jogos desde o Atari. Então o Atari, tem um Atari aqui nessa caixa. Eu não vou ficar tirando porque é difícil com uma mão só, mas tem um Atari ali dentro, tem fita do Atari. Tem guardado em outros lugares outros videogames. Então aqui, por exemplo, eu tenho as fitas do Super Nintendo, as fitas do Nintendo 64. Tem algumas outras formas de jogar, né? Tem alguns CDs. Agora, os consoles estão guardados em outra parte. Eu não fico usando eles, eu deixo realmente guardado. É uma coleção, tá bem cuidado. Eles não são usados. Quando eu preciso gravar alguma coisa, eu dou algum outro jeito, né? Mas tem praticamente desde o Atari até os consoles mais novos. Aqui ficou aquela coleçãozinha que a Eagle Moss lançou uma vez da DC, das miniaturas. Não sei quem lembra, quem é dessa época. Eu já mostrei muita coisa que tá nessa coleção aqui já no canal.
Agora, na verdade, está realmente tudo exposto. Agora eu consigo expor tudo. Antigamente eu tinha que deixar alguma coisa largada em caixa, largada em baú, largada em algum outro cômodo da casa, e agora não. Agora eu consigo realmente colocar tudo aqui no Nerd All Stars. Só um detalhe, tem um bicho preguiça segurando a minha cortina, porque bicho preguiça é o animal mais legal do mundo. Enfim, essa é a parte que eu sei que vocês querem ver. Antes de chegar lá, aqui tá meio bagunçadinho, porque aqui fica o notebook. E esse notebook é o que captura a tela do jogo. Tudo por trás do móvel aqui, sai os cabos direto no notebook para fazer a captura. Então, o Jogando a História, o gameplay que vocês veem, eu joguei aqui, nessa TV. Em algum desses videogames. Certo? Agora, aqui é bastante alto. Tudo bem que eu não sou muito alto, mas aqui é um pouquinho excessivamente alto. Então, às vezes, eu preciso de ajuda. Então, às vezes, eu preciso de uma escada. Uma escadinha de 3 degraus que vai fazer um apoio pra gente hoje, tá bom? Então, se vocês ouvirem esse barulho, é porque eu tô mexendo a escada. Enfim, vocês, quem acompanha o canal, já viu bastante parte da coleção. Essa coleção não tem tanta coisa nova, porque eu realmente dei uma pausa em comprar muita coisa nova. Até porque eu tenho praticamente tudo possível já. Então, em questão de quadrinho, se não tá numa edição de capa dura, talvez ela esteja em alguma coleção que já foi lançada, ou aqui, ou ali. Então, assim, em questão de histórias dos quadrinhos, eu tenho praticamente tudo até, talvez, o começo do Renascimento na DC, mais ou menos. As coisas mais novas mesmo, eu ainda não fui muito atrás. Eu realmente dei uma pausa porque não tem nem espaço físico para isso. Então, o escritório é grande e não cabe mais. Então, eu preferi dar uma pausa. Até porque o preço dos quadrinhos não permite a gente continuar comprando para sempre, né? Meio difícil. Mas, para mostrar aqui, ó, eu divido os quadrinhos de um jeito que eu me encontro. Talvez não faça sentido para muitas pessoas, mas para mim faz. Então, o que que eu divido aqui? Alguns quadrinhos mais aleatórios lá. Aqui, alguns quadrinhos que basicamente vieram da editora Devir. Alguns mangás que são maiores do que os mangás tradicionais, vamos falar assim. Livros. Aqui, nessas duas, tudo que é DC. E nesse finalzinho tem um pouco de Vértigo. Aqui e aqui. Nessas duas embaixo, Marvel. E aqui, um pouquinho de coisa aleatória. Um pouquinho de Star Wars. Um pouquinho de Image ou coisas que não tem tanta definição assim. E embaixo as coisas mais aleatórias, entre aspas. Então tem uma coleção só da Dark Side até aqui. Aqui já entra um pouco mais de nacionais, independentes. Guará tá aqui. Aqui também tem algumas coisas um pouco mais aleatórias no sentido de tem Image, tem IDW, tem de tudo que é editora. E no final lá tem Pipoca e Nanquim. Então eu consigo me encontrar aqui em tudo isso. Certo? Eu vou chegar mais perto para vocês conseguirem ver de fato o que tem nas coleções. Vou subir, inclusive, na escada para vocês verem melhor. Ah, e aqui, ó, tem alguns quadrinhos, poucos, que são um pouco desengonçados em questão de tamanho. E eles não cabem muito bem aqui. Então eles estão aqui por enquanto. E lá no alto, o
Golias e Esmeralda cuidando do estúdio inteiro, né? Enfim, lá em cima, alguns bonecos, algumas esculturas, tem de tudo um pouco, tem alguns Funko Pops também dividido como temas, então assim, aqui tem filmes e séries, então tem o Alien, tem o Walter White de Breaking Bad, tem esses três que são de filmes também, O Poderoso Chefão, Hannibal, De Volta para o Futuro, de séries e filmes, né? Tem Jon Snow, Pennywise, e esse daqui sou eu. Esse daqui a Warner me deu e me fez de Funko Pop. Só faltou o óculos, mas ficou muito bom. Aqui embaixo também tem coisas um pouco aleatórias, que são dois guardiões que não tem muita relação com os temas, nem nada do canal, mas são dois guardiões que são guardiões chineses. Eles guardam templos. Então, isso daqui pra mim é um templo, né? Tudo isso de quadrinho, tudo isso que existe aqui, é eles que cuidam. Então, por isso que eles estão aqui no começo. As Tartarugas Ninja, aí começa já a entrar um pouco mais de herói e tudo mais. Então, lá em cima, Marvel. Eu vou chegar mais perto lá, mas tem que mexer a escada, né? E não é só porque eu sou baixinho, tá? É porque realmente isso daqui é muito alto. Aqui deve ter mais ou menos, de altura, uns 3 metros. Uns 3 metros daqui até aqui. Então fica meio difícil realmente conseguir alcançar alguma coisa. Só na escadinha. Então, ó, Marvel... Aqui tem também Funko Pop da Marvel. E pra lá, Star Wars. Então, embaixo, jogos. Começando lá com Zelda, Final Fantasy, Yu Yu Hakusho. Aí aqui começa um pouquinho de anime, no caso, né? E pra cá, DC. Certo? Isso é o que tem de bonecos aqui em cima, só nessa prateleira. Porque, em questão de bonecos, pra lá também tem o que vocês assistem em alguns dos vídeos atualmente. Principalmente nos que não são de história completa. Então tem dois links. Tem essa coleçãozinha do Gotham Knights. Tem o Batman do Michael Keaton. Tem um Grootzinho. E um Grogu com um sabre de luz do Darth Vader e uma ocarina. Uma caixa d'água da Warner, que eu ganhei também da Warner. Isso é muito legal. A placa do canal de 100 mil inscritos. Esses dois quebra-cabeças que eu mandei emoldurar e tudo mais. Eu montei isso daqui. Isso daqui deu um trabalho para montar. Imagina montar essas pecinhas de tudo mesma cor. Isso daqui foi torturante. Mas no final ficou maravilhoso. Esse quadro eu acho maravilhoso. Então, esse também é lindo. Vitral do Wind Waker, né? Então, de bonecos, basicamente é isso, tá? Vocês assistem atualmente um cenário que fica mais ou menos assim. Então, pega uma parte de toda a estante. Alguns livros. Tem de tudo um pouco aqui no começo, mas aqui já tem bastante coisa de Star Wars, tem bastante Stephen King, eu gostava bastante de ler Stephen King, tem os livros do Conan, do Pipoque Nanquim, só tem esses mangazinhos aqui, porque é uma coleção que tá sendo relançada e eu tô comprando, e aí eu ainda não sei onde eu vou colocar ela, quando tiver maior, né? Mas ela tá do lado desses outros mangás, então mangás de Zelda, que tem um tamanho maior, né? Um tamanho diferente dos mangás normais. Tem alguns mangás da Pipoque Nanquim aqui. Tem alguma coisa de mangá também da Dark Side. Akira, Ghost in the Shell, Holy Avenger. Então, assim, eu não vou ficar passando um por um, porque em alguns outros momentos do canal eu já passei um por um. E agora, realmente uma atualização, porque tem algumas coisas novas, mas não chegou a mudar 100% da coleção. Então,
vocês conseguem atualizar. É uma boa atualização de outros vídeos que eu já fiz no canal. Inclusive, vou deixar na descrição alguns outros tours pelo cenário. The Boys, aqui já entra mais tudo que a Devir lançou no Brasil, né? Então, The Boys, Imperdoável, Black Hammer, Sin City, Eisner, Saga, A Liga Extraordinária e coisas do Alan Moore, no caso aqui, né? Tem do Inferno também. Então, em cima, coisas que a Mythos lançou, né? E coisas um pouco mais aleatórias, assim, também. Então, Juiz Dredd, tem praticamente toda a coleção do Hellboy aqui. Isso daqui é Game of Thrones em quadrinhos. Tem Graphic MSP só do Astronauta e eu deixei um espacinho porque eu ainda espero terminar essa coleção, pelo menos do Astronauta. E o livro de Zelda. Aliás, tem um mangá de Zelda, né? Tem um mangá do A Link to the Past, antigo, e o Hyrule Story. Então essa é a primeira parte, um pouquinho mais aleatória. Da DC, aqui eu guardo o que pra mim é um pouco mais especial. Então, essa parte eu falo que se em algum momento pegar fogo nessa casa, essa é a parte que a gente tem que correr pra salvar. Aqui e Sandman, que tá ali. Então, Reino do Amanhã tá aqui. As crises estão aqui. Infinitas Terras, Crise Infinita, Crise Final, Multiverso. Tem de tudo aqui. Basicamente dividido, principalmente Superman, coisas que envolvem Superman, coisas que envolvem Batman, e aí vem o resto. A maior parte de coisas da DC tá separada desse jeito. Então aqui embaixo também, alguma coisa um pouco mais fora disso, né? Decomposição e tudo mais. Às vezes um pouco de Liga da Justiça, mas coisas relacionadas principalmente a Superman. E depois coisas relacionadas a Batman. E aí depois vem o resto, né? Eu prefiro separar desse jeito porque pelo menos eu me acho. Se eu venho aqui e eu quero encontrar Batman Cavaleiro das Trevas, eu sei que ele tá em algum lugar aqui. Em algum lugar onde tá o Batman. Então aqui, Cavaleiro das Trevas tá aqui. Aqui é Novo 52. Também. Só que aqui já tá num esquema um pouquinho mais alfabético, vamos falar assim. Então tem o começo, Superman, Batman, Liga da Justiça, e aí vem a ordem alfabética. Eu, pelo menos, gosto de separar desse jeito. Pode parecer frescura, pode parecer esquisito, sei lá, mas pra mim é o jeito que eu consigo me achar. Então eu não preciso ficar caçando, eu sei exatamente onde tem cada quadrinho aqui. Então isso me facilita muito na hora de pesquisar alguma coisa para um roteiro, para um vídeo, qualquer coisa do tipo. DC Renascimento tá praticamente inteiro aqui. E aqui já começa um pouco de aleatoriedades da DC. Então DC encontra Looney Tunes, os Scooby-Doo, todas aquelas reformulações que a DC fez. Tá aqui. Patrulha do Destino, Tom Strong, Homem-Animal, e aí já vem, aliás, desculpa, eu passei reto pela de cima e não mostrei a de baixo, né? Eu mostrei só aquela ali, aqui também continua com os outros personagens, Lanterna Verde tudo junto. Aí vem essa coleçãozinha de lendas, uma coleção um pouco mais antiga aí. Por que que eu não tô fazendo, por exemplo, aquela saga... Aquela coleção de Saga do Batman, Saga do Superman, porque eu tenho bastante dessas histórias aqui, nessa coleção de lendas. Eu tenho bastante dessas histórias em outras coleções, que vocês vão ver depois, da Eagle Moss. Por isso que eu não estou fazendo aquela coleção. Então eu prefiro, gostaria muito de ter aquela coleção, mas para mim não adianta ter coisas repetidas, que já estão aqui. Então, tem bastante coisa dessa coleção. Tem Mulher Maravilha, Lanterna Verde com Arqueiro Verde. Tem bastante coisa do Jack Kirby, que isso daqui é maravilhoso. Principalmente daqui, o Quarto Mundo.
tem a Liguinha e os Titãs. Os novos Titãs, no caso. Tem muita coisa que tá em plástico ainda. Ó, bastante coisa plastificada. Porque grande parte disso eu li e voltei no plástico ou eu comprei, mas eu não abri e eu li de outra forma. Então, eu às vezes prefiro ler de outra forma para não acabar estragando o próprio quadrinho que está aqui. Então, a grande maioria, sim, eu leio fisicamente no quadrinho, então tá aqui sem plástico, sem nada. Mas chega algum momento que às vezes me facilita ler em algum outro tipo de forma, de dispositivo. Então, por isso que às vezes eu não abro alguns quadrinhos. Continuando com aleatoriedades, nessa parte aqui, né? Injustiça, coisas do ponto de ignição, também mesmo esquema de Superman e Batman e depois o resto. Então tem bastante coisa de Batman velho aqui, tipo Batman fugitivo. Tem bastante coisa. Isso daqui é maravilhoso, hein? Senhor Milagre. Perfeito. Tem algumas coisas mais diferentonas aqui. Dos DC meio kids, né? E aí entra Vértigo. Então aqui quando acaba o Homem Animal e tudo mais, quando acaba a parte das aleatoriedades tipo DC, Looney Tunes, que começa a entrar Vértigo, né? Patrulha do Destino, Homem Animal e tudo mais. Então aqui embaixo também acompanha com Monstro do Pântano. E em cima tudo que é Hellblazer. Tá quase completa essa coleção aqui. V de Vingança e tudo que é Vértigo. Então tem bastante coisinha aqui. Authority, para quem tá ansioso aí pro novo DCEU. Tem bastante coisa mais diferentona aqui, né? Astro City, Vampiro Americano, Preacher, Prometeia. Embaixo, a outra estante que tem que salvar num incêndio, né? Então, tudo que é Sandman tá aqui. Inclusive o universo de Sandman. Tem bastante coisa junto de Neil Gaiman, né? Tem bastante quadrinho do Neil Gaiman que eu deixo junto aqui com Sandman. Y, Scalpo, Fábulas. Algumas estão com espaço porque eu pretendo continuar comprando essa coleção. Então, preciso de um espacinho já aqui para continuar enchendo. Certo? Então, essa foi a parte DC e Vértigo. E agora a gente vai para a parte Marvel. Aqui. Nessas duas de baixo. Então, aqui também começa já a parte de Marvel no sentido mais premium, não sei como falar, mas assim, as partes que eu mais tenho cuidado, tipo Trilogia do Infinito, a Trilogia do Demolidor, tudo que eu tenho um pouco mais de cuidado sempre está nesse início, tá? A Saga do Thanos. Por exemplo, vou dar um exemplo. Eu fiz vídeo da Saga do Thanos. Eu li tudo isso daqui. Mas eu li antes de lançar essa versão da Panini de não é uma coletânea, mas é uma encadernado. Antes de lançar esse encadernado da Panini, eu já tinha feito até o vídeo no canal. Então eu comprei o encadernado para ter essa história na minha estante, mas eu não abri porque eu já li, já fiz até vídeo. Então, em algum momento, se eu quiser reler, aí eu venho aqui e abro. Várias histórias de Thanos, a trilogia X, né? Algumas coleçõezinhas aqui dos anos 90, principalmente dos Vingadores. Aqui embaixo também vem a parte um pouco mais premium da Marvel. Então, tudo que é Marvel Deluxe, né? Tem algumas histórias bem clássicas. Tem Guerra Civil, Essência do Medo, Thor, O Cerco. Tem bastante coisa aqui. Isso aqui não está tão bem organizado em questão alfabética, como eu gosto de fazer, porque aqui ainda não deu tempo de organizar muito bem. É muita coisa para organizar, né? Mas elas vão ficar aqui. Então, aqui só organizar depois dentro dessa coleção na questão alfabética, vamos falar assim. Inclusive essa daqui também, que é os Marvel. Não é Deluxe, é essa.
Essa daqui é a Essential, os essenciais. Então, tá junto aqui. Aqui em cima, então, começa a nova Marvel. Também preciso organizar em questão de ordem alfabética, né? Mas toda a nova Marvel tá aqui. E eu deixo separado uma estante, um desses módulos aqui, só para X-Men. Então, esse é um nível que eu gosto de X-Men, no nível de deixar uma estante só para eles, porque eu sei que isso daqui vai encher logo logo, e eu sei que eu sempre vou muito atrás de coisas só dos X-Men. Então, por isso que eles têm um grande espaço na coleção. Tem bastante coisa interessante aqui. Tem muita coisa aqui que vai virar vídeo, hein? Muita coisa aqui para virar vídeo, viu? Tem bastante coisa aqui que vai virar vídeo. Então, é isso. Aqui em cima, voltando para a nova Marvel, né? E aqui começa uma coleçãozinha Homem-Aranha. Então, essa coleçãozinha aqui dos primeiros quadrinhos do Homem-Aranha. Tem o Aranha-Geddon. Tem algumas histórias bizarras que eu ainda não tinha na coleção. E aí, por isso que eu peguei dessa coleção diferentona. Aqui tem um Crise de Identidade do Homem-Aranha. E essa coleção, que é a que faz a capa, a lombada, né? Que faz o desenho da lombada. São 40 edições. Isso daqui a Salvati lançou numa época que estava na moda essas coleções com lombada, mas ela cancelou a coleção no número 40. Então, se eu não me engano, ela ia até o 60, mas parou na 40. E eu tenho ela completa aqui. Embaixo começa a entrar um pouco de personagens mais aleatórios, fora Homem-Aranha, fora X-Men, fora Vingadores e tudo mais. Então aqui você tem de tudo um pouco. Tem Justiceiro, tem Deadpool, tem bastante coisa de Deadpool, inclusive. Tem Hulk, tem Thor. Então tem bastante coisa um pouco mais aleatória, como eu gosto de chamar. Cavaleiro da Lua. Aqui já começa a entrar no que tem relação com a Marvel, mas não é Marvel, tá? Então tem Kick-Ass, tem Kingsman, tem tudo que é Miller World, que tem uma certa relação com Marvel, mais ou menos, mas não é Marvel. Então tá tudo aqui, até aqui, porque nessa partezinha tem uma série de quadrinhos de coleções da DC. Eu deixei aqui junto porque não cabe em outro lugar. Então, assim, ela tá invadindo um pedacinho do que deveria ser só Marvel, porque não cabe em outro lugar. E o problema dessa coleçãozinha aqui, que ela é muito grande, ela é muito cara, e eu tenho bastante dessas histórias em outras partes. O que eu não tinha, eu quis pegar nessa coleção. Então, essa daqui ainda é bonitinha, que essa lombada parece aquelas terras da Crise Infinita, né? Tem algumas histórias que eu não tinha e só encontrei nessa coleção, de One Million, Convergência e tudo mais. Aquela coleçãozinha de Terra de Ninguém, do Batman. E aqui também, a Planeta D'Agostini lançou essa coleção há algum tempo atrás. E essa coleçãozinha do Batman também é uma coleção longa, que também faz o desenho da lombada e tudo mais. Mas eu tinha muito dessas histórias. Inclusive, lá naquela parte da estante tem muita coisa que foi lançada nessa coleção. Então eu peguei realmente só o que eu não tinha, o que me faltava de alguma forma. Eu até não acompanhei mais, mas tem bastante coisa aqui. Bastante coisa interessante. Bastante coisa, inclusive, que também vai virar vídeo. Enfim, e aqui embaixo, então, continuando essa parte da Marvel, eu deixei um bom espaço. Aliás, eu não sei nem se é bom espaço, porque eu acho que vai ser bem mais que isso, para Spawn, que a nova coleção de Spawn tá chegando, e eu vou precisar de um espaço para colocar ela na estante. Então, eu acho que isso daqui vai ser pouco, inclusive. Star Wars, que é também relacionado com a Marvel, né? Só o Spawn que tá de intruso aqui, porque é da Image, mas tudo bem. Algumas coisas de Star Wars.
Eu gosto bastante dos quadrinhos de Star Wars. O problema é que eu não consigo acompanhar todos. Eu não consigo acompanhar tudo que eu gostaria de Star Wars. Eu acompanhei algumas coisas, eu li algumas coisas, aliás, eu li bastante coisa até, mas das coisas mais novas eu não consegui acompanhar ainda. Então, infelizmente, a minha coleçãozinha de Star Wars não é maior. The Walking Dead tá aqui completo, inteirinho. E a última estante lá embaixo, começam as aleatoriedades até de editoras. Então a primeira estante aqui, o primeiro módulo é tudo da Darkside. A Darkside aí é uma grande parceira do canal, eles mandam bastante coisa para cá. Então eu separei um módulo bem grande aqui para eles, inclusive já começou a atravessar para outro módulo. Aqui já começam algumas coisas, como eu falei, de outras editoras, tem da IDW, tem Dynamite, coisas que são bem interessantes, tem Black Sad da SESI, então, mas que são editoras que não lançam muita coisa. E aí eu mantive tudo junto aqui. Não dá pra ter uma juntar tipo Black Sad com alguma outra coisa, não faz muito sentido. Então por isso que eu deixei tudo que não faz muito sentido juntar junto num lugar só. Algumas coisas da Script, da editora Script, da editora Hyperion. Tem algumas coisas aqui que são mais underground. E tem aqui Guará, as coisas da editora Guará. E um pouquinho de editora Mino, Nemo, esse tipo de coisa. Até o Scott Pilgrim ali. E pra cá, a coleçãozinha da Pipoca e Nanquim. Então, Pipoca e Nanquim eu deixei aqui pra Tartaruga Ninja. Tudo que seria de Tartaruga Ninja, porque ainda falta essa coleção aqui. O problema é que o volume 3 e o 4 tá esgotado há muito tempo e ninguém acha. Então eu não sei nem se a Pipoca Nanquim tem planos de relançamento aí. Então meu medo é comprar o volume 4, o volume 5 e não ter o volume 3, por exemplo. Aliás, o 5 e o 6 e não ter o 3 e o 4. Aí vai ser um problema na coleção. Mas tem bastante coisa deles aqui. Máscara. Tá tudo nessa parte da estante. Certo? Então isso daqui vocês veem. Agora vocês já sabem os detalhes do que tem nessa parte do cenário. A gente já passou então o Jogando a História, o cenário, um dos cenários atuais, vamos falar assim, né? O computador fica aqui na frente, inclusive, quando eu estou gravando, as luzes e tudo mais. Inclusive aqui em cima, tudo é feito para ter uma boa iluminação para a gravação. Então, foi tudo planejado realmente. Agora, o novo cenário para a história completa, basicamente é esse. E aqui a gente vai ter mais quadrinhos, mais coisa. Aqui a gente tem de tudo um pouco. Eu cheguei a explicar mais ou menos aqui que o que vai ser nesse novo cenário do História Completa é tudo que engloba o que é o Nerd All Stars. Ou quase tudo. Então tem aqui quadrinhos, coisas de quadrinhos. Só a máscara de Majora que está um pouquinho fora do tema, mas aqui basicamente é quadrinhos, certo? Até essa Mulher Maravilha aqui. Esse cenário de Dragon Ball, que eu acho fantástico, essa treta do Gohan e do Cell. E a partir daqui é tudo que é jogos, pelo menos os bonecos, tá? Todos os bonecos aqui são relacionados a jogos. Inclusive embaixo faz um pouco também de relação com o que tem. Então tudo que é aqui de jogo, aqui também tem jogos. Nesse caso, Zelda, Pokémon. E só esse Ryu que está um pouquinho mais perdido aqui,
porque ele está do lado do Death Note. E do lado de lá tem Cavaleiros do Zodíaco, aqui, a primeira versão da Conrad, com os Cavaleiros na frente. A primeira coleção da Conrad de Dragon Ball, com Dragon Ball na frente. Dragon Ball Z, com eles na frente. Então o único que não está na frente aqui é Yu Yu Hakusho. Então, alguma coisa de coleção de mangá está aqui também. É, Evangelion, Elfen Lied, Ajin, A Menina do Outro Lado. E aqui tem mais Cavaleiro Zodíaco, né? As outras histórias fora a principal. Então tem o Gaiden, tem Saint Asho, tem Lost Canvas, tem Steins Gate e o Death Note. Aqui em cima, eu não falei dos quadros, né? Mas esses quadros têm coisas que pra mim são muito importantes. Então tem um quadro de Omerta, que é o meu quadrinho, o quadrinho que eu fiz, com essa imagem maravilhosa que o Dan Borges desenhou. Tem um quadro de Cavaleiros do Zodíaco, que basicamente foi uma das primeiras coisas que eu vi na vida e fiquei fascinado, e daí pra frente tudo que eu fui atrás foi iniciado por Cavaleiros do Zodíaco, né? E tem a primeira Action Comics, isso daqui é um quadro também, tipo um alto relevo, né? E não tem muito o que falar, né? Action Comics é o começo de tudo, é o começo dos super-heróis, tudo que engloba o Nerd All Stars hoje tá aqui. Então, tem esses lindos de jogos, tem Cloud de Final Fantasy, tem o Snake de Metal Gear, que ainda estou devendo coisas no canal, né? Mas logo logo. E embaixo tem aquelas coleções que faziam a lombada. E isso vai estar aparecendo agora. Finalmente vai voltar a aparecer no canal. Essas coleções que faziam parte no começo do canal lá atrás. E agora eles voltam pra cá. Agora eles têm um espacinho pra aparecer. Então toda essa coleção aqui da DC, eu fui até o número 100. Eu sei que ela continuou. Não sei nem até que número que ela continuou. Até o 160, por aí. Mas eu parei no número 100. Até porque começou a lançar muita coisa que eu já tinha em outras coleções, em outros lançamentos. A coleção Marvel de capa vermelha, que conta um pouco mais de... a continuação dela está aqui. Então ela vem até aqui e continua até aqui. São 100 edições também. E ela é uma coleção que conta mais origem. Ela pega um personagem e traz uma história importante daquele personagem, mais a origem dele. Então, para entendimento de personagem ou de grupo, essa coleção era perfeita, né? E a coleção da Marvel de graphic novel, que vem com as histórias mais importantes da Marvel, desde o surgimento da Marvel até as coisas mais atuais aí. Então essa coleção eu gosto muito, porque realmente ela junta tudo que é importante da Marvel, tudo que é interessante. E daqui já saíram muitos vídeos e vão sair mais, bem mais, tá? Então temos o Stormbreaker, que inclusive foi quem arrancou essa cabeça aqui, ó. E do outro lado, essa lindeza de Master Sword de Zelda. Certo? Esse daqui então é o segundo cenário, que vai ser o cenário oficial da história completa. Tem um holofote virado aqui, que vai ficar atrás de mim, porque é o que vai dar a corzinha aqui atrás, o que vai dar o tom da história, certo? E nesse lado aqui, basicamente tem uma banda, tem uma montagem de banda aqui praticamente. Eu toquei guitarra minha vida inteira praticamente, desde os 13 anos de idade que eu aprendi. A partir dos 16 anos eu tive banda, até meus 30, 32 anos de idade. Então eu sempre tive banda, eu sempre fui de música. Eu aprendi a tocar guitarra tocando baixo,
E aí, por estar nesse mundo da música por muito tempo, muitos anos, eu acabei aprendendo um pouco de bateria também. Não sou expert em bateria nem nada, mas sei brincar um pouquinho. Mas o que eu realmente sei é tocar guitarra. Então eu montei aqui porque é um hobby que eu quero retomar. É uma coisa que eu quero retomar, que eu quero trazer para minha vida de volta, que eu deixei de lado há uns bons anos aí. Eu acho que já faz uns 7 anos, pelo menos, que eu abandonei tudo que era relacionado à música. E agora eu quero ter isso de volta. E quem sabe, talvez, fazer alguma coisa relacionada a isso, fora do Nerd All Stars, obviamente, relacionado à música. Então, como eu tenho praticamente uma banda completa aqui, eu conseguiria gravar alguma coisa, capturar um som, fazer alguma coisa do tipo, para ter, de repente, algum projeto bem mais de hobby, vamos falar assim. Então, quem sabe? Quem sabe um novo projeto aparece por aí. É isso, basicamente é isso. Esse é o novo Nerd All Stars. Ah, essa bagunça aqui, ó. Essa baguncinha, esse bistrô, eu deixo ele aqui porque é o bistrô das coisas que chegam e das coisas que eu tenho pendente para fazer. Por exemplo, a Warner acabou de me mandar Esquadrão Suicida. E, além disso, um bumerangue, né? E um short do Tubarão Rei para entrar na piscina. Olha que legal. Então, assim, tem coisas que estão aqui porque eu ainda preciso mostrar para vocês, ainda preciso fazer stories, ainda preciso fazer reels, ou simplesmente quadrinhos que chegaram, que editoras mandaram, a Panini mandou, e aí eu ainda não guardei lá na coleção. Então ele fica aqui, realmente numa baguncinha, me atrapalhando para me incomodar e eu pegar isso daqui e guardar lá. Então, por isso que está aqui. E aqui é onde eu basicamente fico o dia inteiro, sentado aqui, editando, fazendo roteiro, escrevendo, agora gravando. E é desse jeito que a gente toca o Nerd All Stars. Então é isso, basicamente esse é o novo Nerd All Stars, o Nerd All Stars 2024, e daqui pra frente, daqui pra sempre. Então não espero ter uma nova atualização do estúdio, de nada tão drástico assim como foi desde a criação do Nerd All Stars. Então muita coisa mudou, desde 2015 que eu decidi fazer o primeiro vídeo no canal, esse ano fazem 9 anos em outubro, e muita coisa mudou de lá pra cá. Então de um lugarzinho minúsculo, que era uma entradinha num quarto ali, como se fosse uma sacadinha fechada, que parecia um corredor, parecia até um banheiro de tão pequeno que era, uma estante que era uma porta de um guarda-roupa que sobrou, agora a gente chegou aqui. Então quem acompanha o canal há mais tempo sabe a grande mudança de cenários que a gente já teve, sabe da época do apartamento, onde eu fazia as lives na Twitch. O último cenário, que é muito parecido com esse que eu fiz agora para a história completa, mas o lugar era minúsculo, era só aquela parede que eu tinha de espaço, eu não tinha espaço para gravar, e agora realmente eu consigo respirar dentro desse estúdio aqui. A única coisa que não está exposta quadrinho está tudo. Aliás, mentira, aqui ó, tem quadrinhos, aqui dentro. Aqui, ó, tem bastante coisa aqui de quadrinho que é de... que não é capa dura, ele não é grande o suficiente pra estar na estante nem nada, não tem lombada. Então tá tudo aqui plastificado, guardadinho pra não estragar. Tudo aqui, ó. Até essa caixa aqui é a saga do clone, hein? Isso aqui. Tem bastante coisa aqui. Aqui, na verdade, são bagunças de coisas de gravação. E aqui tem mais 2 guitarras e 2 violões. Esse daqui tá com uma corda estourada, inclusive, mas logo logo eles vão estar lá também, do lado do resto das coisas de banda, né?
E coisas de quadrinho, fora isso que não está exposto, o resto está tudo exposto. A única coisa que não está aqui são duas colecionezinhas de mangá que não couberam, não tem onde eu colocar ali, que é a coleçãozinha de Code Geass e uma coleçãozinha de Pokémon, das primeiras histórias originais de Pokémon. Mas só, o resto está tudo aqui. Então é muita coisa. Eu não sei exatamente quantos quadrinhos eu tenho, nem nada do tipo, mas só naquele cenário do História Completa, só para vocês terem uma ideia, a coleção da Eagle Moss tem 120 edições. A coleção de capa vermelha da Marvel tem 100 edições. A capa. Mentira, a Eagle Moss tem 100 edições, a capa vermelha tem 100 edições e a capa preta da Marvel tem 120 edições. Então só nessa coleção são 320 quadrinhos, só nessa coleção. Fora a quantidade de mangá que tem ali, fora tudo que tem aqui. Eu sempre chuto mais ou menos aí entre 2.500, 3.000 edições ao todo. Então, é uma coleção feita ao longo do tempo. Isso não surgiu de uma hora para outra, né? Como eu falei aqui, desde 2015 com o canal eu já tinha uma pequena coleção. Mas isso veio com o passar de muito tempo. E é isso. Eu acho que a partir de agora o canal tá mais tranquilo, tá mais estabilizado. A parte principalmente de lives, a parte de vídeos fora só o História Completa. O História Completa obviamente sempre vai estar no canal. O canal é o História Completa. É uma coisa leva a outra. Então sempre vai existir, sempre que existir o Nerd All Stars, vai existir História Completa, tá? Mas eu não quero fazer só isso. Então, eu já expliquei aqui o que aconteceu algum tempo atrás aí comigo, como foi o ano passado para mim, e esse ano vai ser totalmente diferente. Então, por isso também que eu tava fazendo uma série de vídeos só de História Completa, que era o que eu conseguia fazer na época. Agora eu já consigo pensar com mais clareza, fazer outros tipos de vídeos, fazer mais vídeos de jogo, que é o que eu quero trazer, fazer mais vídeos explicativos, apresentando editoras. Putz, eu quero apresentar todas as editoras possíveis para vocês, para a gente sair um pouco dessa bolha só de Marvel e DC e conhecer outras coisas. Então eu quero fazer muito mais disso no canal, além, obviamente, de vídeos de lista, vídeos de origem, vídeos principalmente de história completa. Então, tem muita coisa ainda por ver, certo? É isso. Eu espero que vocês estejam comigo aí nessa nova leva de vídeos em 2024, no nono ano do canal, nono ano do Nerd All Stars. E ano que vem são 10 anos, é muito tempo, eu nunca imaginei isso. E quem sabe a gente comemora de alguma forma. É isso, galera. Muito obrigado. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, deixa seu like nesse vídeo se você gostou. Muito obrigado, valeu e até mais.